vamos tocar a próxima, que é o aquele simultanoide ruidístico pós-ponticello. Duplo. Alô? Oi. Bom, aí o que vai acontecer? Existem muito mais módulos do cello do que do piano. Os glissandos do piano, portanto, vão demorar mais. Você pode deixar o tempo passar, Henrique. A fermata de Gregory, um pouquinho menos. E aí, na sequência aí, você toca à vontade. Mas, tá bom. Mas sempre pensando num ritmo mais andado. Um andamento mais rápido. Mas ele tá pronto ou não? Henrique mais lento, cello mais rápido. É, e não vamos fazer a fermata final do cello. Ao invés de ser uma fermata, você vai fazer o esmagamento. Na hora que você chegar no esmagamento, vocês se olham e fazem um gesto final. Tá bom. Isso. Entendeu? Isso aí coincide com com o fechar do piano. Fechar e abrir. Seria melhor colocar aquele negócio na nota certa? O do meio? O que está no dó sustenido em vez do dó? Ele corrige na partitura. Que tem muita resina no adesivo aqui. Trancado. Trancaram aqui em cima? Preciso pegar um copo, depois vou devolver os copos aí. Tá bom. Valeu. Cinco, quatro, três, dois, um minuto agora.
Entrada dos dois em 5, 4, 3, 2, 1, foi. Umas grandonas que entram aqui, né? Que coisa! Eu acho que deve ser o cheiro da madeira. Olha lá, tá lá em cima. Ó. Alemã, né? Aqui. Ela não sabe ver o microfone Neumann, que ela fala assim... Das große Mikrofon! Você vai... meio que ouvindo cada nota, como se a própria nota fosse o objetivo do que você está fazendo. Até ouvir os sinos. Quando os sinos entram, você começa a sair de cena. Vamos fazer 4 takes. Lá ficava só assim, caixa. Aí vai dando um... Não, e em certas circunstâncias, pessoa disse dela, menti-la a si, como costumam fazer todos os homens do ressentimento. Obedecendo a leis ordinárias. 5, 4, 3, 2... Em pequenas partes. Perfeito. Posso? Fala um pouquinho só para eu passar o som da sua voz aqui. Sim. Em todas as relações burguesas distintivas, é característico que a ternura seja completamente expulsa, porque ela só pode existir entre homens. E no capitalismo, todas as relações parecem ser entre um homem e uma mercadoria. Pô, legal esse som.
Mas... ele tá tocando mais forte, cara. Vai chegando perto do fim. Aí, ó. É esse aqui. É mais escura. Vocês acham que dá pra aproveitar? Dá pra garantir? Né?